Senhor presidente, queria aqui fazer uma denúncia, por que não assim dizer, a respeito de um ofício que me chegou agora, chegou ao meu gabinete. Como muitos sabem, há alguns meses a gente vem sempre, nosso mandato, denunciando a falta de comprometimento com a transparência, a publicidade do Executivo. Nós chegamos a entrar com uma ação judicial para ver nossos requerimentos serem respondidos. Entramos com uma representação no Ministério Público para que se averiguasse se há crime de responsabilidade por parte do prefeito e seu secretariado com relação a essa omissão com as nossas respostas. Agora o Ministério Público está pedindo respostas do Executivo com relação a essas questões para se averiguar o óbvio, que o prefeito e seu secretariado comete crime de responsabilidade reiteradamente nessa cidade. Um requerimento meu que foi feito, meu primeiro requerimento de informações, que foi feito no início do ano, nós pedimos a lista nominal, com cargo, matrícula, função, de todos os exonerados pela prefeitura, que a gente sabe que houve um decreto, que foi o decreto 12528, feito em 3 de janeiro de 2017, em que o prefeito exonerou todo o cabide de emprego que ele tem na prefeitura, exonerou de forma genérica, exonerou dizendo todos, exonera todos no município, com exceção do seu secretariado. Mas isso era óbvio, nós já sabíamos que ele já tinha exonerado todos. Então nós pedimos a listagem nominal, com cargo, matrícula, função, até porque essa é a transparência que é exigida no município em que o prefeito se vangloria de ser nota 10 em transparência. Demorou 3 meses, foi 8 de março que nós enviamos, maio, junho, julho, agosto, 4 meses para ter uma resposta, e a resposta só veio porque o Ministério Público está cobrando isso. Você sabe qual foi a resposta que veio hoje para mim? Demorou 4 meses para o secretário de governo, Vitor Júnior, responder dessa forma aqui. Em resposta ao referido requerimento, informo que, conforme o decreto 12528, publicado em 3 de janeiro, todos os cargos em comissão da administração direta foram exonerados pelo mesmo, exceto secretário municipal. Isso aqui é brincadeira. Isso aqui é brincadeira com essa casa legislativa, é brincadeira com o vereador, e destaco aqui, esse requerimento não é mais meu, não. Foi aprovado pela mesa diretora, é da casa. Isso aqui não foi um de respeito com esse vereador, foi um de respeito com a Câmara e um de respeito com a sociedade, porque eu, na minha função de vereador, eu tenho que fiscalizar os atos do Executivo. Me responder dessa forma aqui, respondendo óbvio, o que já estava no decreto, todos, sendo que eu pedi a listagem nominal, pedi a listagem com matrícula e função e os cargos, é mostrar que essa casa aqui está sendo feita de palhaço. Talvez ele não queira me dar a listagem das pessoas que foram exoneradas, porque vai encontrar um monte de cargo fantasma, um monte de gente que bandeirou nas eleições e que não trabalha. Eu, sinceramente, isso aqui me deixa muito indignado, porque eu sou cobrado pelo meu eleitor, sou cobrado pela população, a população reclama, e quando tem uma oposição querendo fazer uma fiscalização que é coerente com a sua função de fazer um contraponto e não deixar o prefeito fazer os seus demandos, é tratado dessa forma. Assim é mole ser tratado com transparência, assim é ficar vangloriando que tem nota 10 em transparência com o critério do Ministério Público, da Procuradoria de não sei onde. Vereador Jordi. Dizendo que tem, me respondendo o requerimento de informações com o óbvio, exonerou todos. Agora eu quero ver o prefeito dizer, porque eu vou nas redes sociais falando sobre isso. Eu vou falar nas redes sociais, vou impulsionar a publicação para dizer que a transparência que tem nesse município é uma transparência de mentira. Já que ele gosta de falar de publicidade e transparência, eu vou usar o artifício que eu mais tenho ao meu alcance, que é as minhas redes sociais, para falar sobre isso e demonstrar para a população que falta transparência e o que mais tem aqui é obscuridade nessa cidade e nesse governo municipal.